Partiu pra onde agora, japonês? Santo André, meu irmão, Santo André. Esse candidato aí? Candidato ruim esse aqui, não recomendo. Recomendo. Você que é de Santo André, não vote 45030. Polêmico. O que você tem a dizer em sua defesa, Marcos? Ah, olha quem tá falando, Kim Kataguiri, o traidor da pátria. Você acredita num cara que se diz renovação e não tem um fio de cabelo preto? E é uma casa com móveis. Então, tá aberto pra um, aberto pra todos. Tá entre a religião. Tá, então a gente depende. Então a gente não tem partido, não tem religião, nós não temos nada. Então isso dá certo, tá? Porque todo mundo fica contente. Muito obrigado. Ó, tô aqui com Kim Kataguiri. Kim Kataguiri que direcionou R$1 milhão para a saúde de Santo André. Mas antes de falar disso, eu queria que ele resumisse em 20 segundos o que, que ele vem fazendo lá em Brasília. Muito bem, o que nós estamos fazendo em Brasília? Não, por quê? Porque eu quero que você fale o que você faz em Brasília. Mas que as pessoas... Mas que aspecto? Em 20 segundos você dá para falar sobre uma coisa. Bonecão. Hã? Seu boneco. Márcio, a regra dos 10 segundos é pra você, não é pra mim. Não, entendeu nada. Entendi, sim. Não, eu afirmar que a gente precisa, em Santo André, combater também privilégios, combater burocracia e ir pra cima da... Ir pra cima do sistema... dos privilégios. Não. Ir pra cima das velhas práticas políticas. Tá. Sucesso! Bom? Tá bom? Ficou bom? Sim. O que você quer que eu faça? Tá bom. Sucesso? Sucesso. Sucesso absoluto. O Kim Kataguiri, ele fez um bom papel. Né? Ele... O que você acha? Kim? Eu acho que eu fiz um bom papel, né? O Márcio Colombo tá feliz, eu acho que eu tô feliz também. Eu tô feliz com o Kim Kataguiri, a presença dele aqui em Santo André. Aliás, não é a primeira vez que ele vem pra Santo André. Eu vim várias vezes. Já vim mais pra Santo André do que pra São Paulo. Exatamente. Por isso que eu tô falando pro Márcio Colombo. Gravem esse vídeo aí, ó. Márcio Colombo, perder a eleição, a gente vai voltar aqui para descer a porrada nele. Olha, o Kim Kataguiri, ele fala isso, mas ele tá dando um apoio total para eu ser eleito aqui em Santo André. Se eu for eleito ou não, isso não depende de mim. Se depender do meu empenho, eu vou ser eleito, mas depende das pessoas acreditarem no meu projeto. Independente de tudo, nunca vou parar de lutar pela cidade de Santo André. Eu acho que a galera tá querendo apanhar. Eu não mereço apanhar por causa disso. Não, é o seguinte. Se ele perder, a culpa dele, porque ele não soube traduzir as ideias do liberalismo para as pessoas. Então a gente vai descer a porrada nele. Para onde agora? Agora nós vamos panfletar. Vamos ver quantas pessoas vão pegar panfleto da pandemia. Eu já tô imaginando que vou tomar vários não. Marcio vai acabar. No aumentando o IPTU foi pra cima. E vai lutar contra a burocracia. Não vai usar dinheiro. Panfletar, japonês? Todos os candidatos da MBL têm o logo do Arthur. Não sei de onde é que eles tiraram isso aqui da foto. Olha, essas estrelas aqui, esse negócio de... Olha, o Arthur... Não sei de onde que eles tiraram. Não, acho que tem um logo do Arthur. Porque é o Arthur, ele é um forte candidato em São Paulo, ele corre o risco de ser eleito prefeito de São Paulo, ele vai acabar com a Cracolândia de São Paulo e a gente que mora em outra cidade tá fazendo voto para que ele seja o prefeito. A gente apoia dessa maneira, entendeu? Ele corre o risco. Você viu que para ele o Arthur vencer a prefeitura de São Paulo é um risco. É, de fato, ele acabou de falar que ele vai colocar a prefeitura, o gabinete dele na Cracolândia a partir do dia 2 de janeiro. É um risco. É isso. Então, palavras aí da Palmeirinha, né? Palmeirinha. Mas é, ó. Kim
Kataguiri, o povo quer saber para onde você vai agora, qual o seu próximo compromisso? Agora nós vamos pro bar, tomar cachaça. Você acha isso bonito? Acho. Cachaça com saquê. Você tá onde hoje? Guarulhos. Hoje nós estamos Guarulhos aqui com o nosso grande parceiro Kaique Marcati. Olha a carinha dele. E aí, pessoal, tudo bem? Prazer receber o Kim aqui, essa celebridade da política do Brasil aqui. Tá fazendo um grande trabalho aí. E quero agradecer mais uma vez por tudo que o Kim vem fazendo aqui por Guarulhos. Com a doação, com a indicação da emenda de R$1 milhão aí pro Hospital Estalamares. Beleza? Já é um político, já. O menino já tá... já tá craque. Digo jovem porque é jovem mesmo. Mas na idade, só 24 não tem 24. Muito o que você trabalhar ainda para o bem, né? Porque quem faz, pensa no que você pensou, nós agradecemos aqui. Colocamos missa na intenção de todos esses políticos que vivem realmente para o povo. E a gente entendeu isso. Se nós recebemos R$1 milhão dele, olha... Nós agradecemos semanas de missa, pedindo a Deus que enxergue, olhe isso, agradeça isso, porque você não sabe o quanto que a gente sofre nos hospitais filantrópicos. Pessoal, estou aqui em Guarulhos, em frente ao Hospital Estela Maris. A gente acaba de sair aqui do hospital. Foi uma indicação do Kaique Marcati, aqui da cidade de Guarulhos, que o hospital recebeu R$1 milhão em emendas. A gente veio conhecer o trabalho do hospital, recebemos uma prestação de contas, né? Mais de 13 mil exames viabilizados por essa emenda. Agradeci a irmã e todos os doutores responsáveis pelo trabalho no hospital, que é um hospital filantrófico. Passa muita dificuldade pela defasagem da tabela SUS, né? O SUS paga muito menos do que o custo de cada paciente. Então, é um hospital que depende de doações, que depende do trabalho de convênio também, do atendimento privado, para conseguir atender e sustentar aqueles que são pacientes do SUS. Quero agradecer você, Kim, mais uma vez pela emenda de R$1 milhão. E tenho certeza que muitas pessoas aqui saíram vivas graças à sua emenda, à sua dedicação com a cidade de Guarulhos. Muito obrigado mesmo, viu? Tamo junto. Valeu, tamo junto. É emenda, emenda e cafezinho. Virou velha política. Você tá me filmando comendo aí, que absurdo isso aí. Momento íntimo aqui da minha pessoa. Não tem a consciência de político, né? Tá criando uma aí, né? Não tem barriga, não tem história, né? O que a gente está indo fazer agora aqui? Olha, nós estamos aqui em Osasco, né, com o nosso querido Bruno Santos, nosso coordenador e candidato também aqui na cidade. E é o seguinte, né, eu destinei uma emenda de R$500 mil para a maternidade aqui de Osasco. Só que esse dinheiro nunca chegou na maternidade. Então a gente está indo agora, o Bruno me contou, falar com o superintendente que topou gravar com a gente, falar que o dinheiro nunca chegou, para depois de escutar o que o superintendente da maternidade tem a dizer, cobrar na Secretaria de Saúde. Não é isso aí, Bruno? É isso aí, na verdade eu estive conversando com o superintendente e ele me informou que essa verba nunca chegou lá, né? Foi pago ao município no dia 10 de abril, mas essa verba nunca chegou ao destino. Então a gente trouxe o deputado exatamente para fazer essa fiscalização, e a gente faz isso muito bem, né? Cobrar aquilo que é o correto. É isso aí, agora vamos escutar o superintendente, depois de escutar a gente vai cobrar na Secretaria de Saúde, vamos atrás do secretário, bater lá na porta dele, ver onde é que foi parar esse dinheiro, R$500 mil.
seu dinheiro, do nosso dinheiro, do pagador de imposto, que a gente quer a prestação de contas centavo por centavo onde foi gasto. Com essa farra e com essa politicagem, não dá bobeira não, o Bruno é a solução. E vamos juntos pra Osasco melhorar. É hora de lutar contra a corrupção. E vamos juntos que o bicho vai pegar. Destinado especificamente para a maternidade. Teve uma destinação da Mara, né, do Frota, da Kátia e minha, e nenhuma delas chegou na maternidade. Exatamente. O esteio, né, para as nascidas de saúde, deverá ser destinado ao hospital maternidade da maternidade. O meu chefe de gabinete, Rafael, né, ele disse que a resposta da secretaria é a seguinte: olha, como não foi verba de investimento, né, para fazer construção, equipamento novo, nem nada de custeio, a gente manda quando o lugar precisa. Então, se não mandou, é porque o lugar não teve gasto. A alegação da secretaria. Essa é a alegação. Que praticamente, que você não precisava desse dinheiro. Essa foi a alegação custeio, da secretaria. O custeio, você pode usar com gás, seringa, agulha, como você pode usar com cardiotopografia que a gente está precisando, um monte de outras coisas que a gente está precisando. Então, você pode fazer... Entendeu? Um monte de coisa. Esse é a alegação deles é que não foi enviado, teoricamente, porque o custeio, vocês não necessitavam dessa verba. Entendeu? Você, como superintendente, o senhor sabe. No meu entendimento, é o seguinte: nós não vamos usar na maternidade porque nós vamos usar em outro local. Ponto final. E não existe. Qualquer hospital que você entrar, é lógico que vai ter necessidade. Dá mais uma crise dessa para passar? Isso é mentira. Funcionado lá na frente para os pacientes, para os médicos, estou precisando de um monte de coisa, você está entendendo? Não consigo, por quê? Isso não chega na nossa mão. Entendeu? Eu não quero comprar nada, eu quero falar, escuta, eu preciso disso. Vocês se viram assim. Nós não estamos precisando. Por que que não veio, então, essa verba da secretaria para suprir tudo o que eu tenho registrado? O que preciso, né? E como a nossa unidade. Tudo, toda a licitação, toda a solicitação, eu tenho que enviar para a secretaria. Que vai para o DAOS, vai para a DCLC, entendeu? Muitas coisas sempre em cima, no, entendeu? Então, cara, essa justificativa para mim é completamente furada. Infelizmente, não chegou ao destino. Né? Então, eu acredito que é um que ir até a secretaria, como o próprio ofício diz, né, que foi destinado ao próprio secretário, a gente tentar descobrir o que é que foi feito. Cheio. Alô? Boa tarde. Tudo bem? Tudo bem, Chico? Não, eu pego pra você. Então, porque, na verdade, eu fiz um encaminhamento de uma emenda aqui no município. Doutor, fui na superintendência, fui lá para a maternidade, R$500 para a maternidade. E eu fui lá para a maternidade conversar com o superintendente, e o superintendente me disse que o dinheiro nunca chegou. Só que eu sei que o dinheiro saiu do Brasil e chegou no município, porque eu acompanhei o sistema. E eu vim cobrar do secretário um questionamento sobre isso, porque eu não posso mandar o dinheiro para cá e simplesmente desaparecer. Ou que o secretário está em atendimento e que vai interromper o atendimento para chamar o secretário. Vamos esperar o secretário. Vamos aguardar, então. Não, esse aqui que você está contando é o de 2019. Não, mas eu não estou contando esse erro. Quem está contando esse é você. Sim. Eu estou falando da maternidade. Isso, o que eu estou falando é o seguinte: teve uma emenda paga em 2020, no ano 2020, previsto na lei orçamentária anual de 2020. Tá, então esse daqui, você está vendo que essa aqui é essa que ele me entregou. Eu preciso de muito em contato com ele para saber dessa. O secretário não conseguia atender o deputado? Ele está ocupado. Ele está em reunião. É, mas tem uma reunião mais importante que R$1 milhão para a saúde que sumiu. Nossa, a maternidade relatou que nenhuma emenda foi... Porque teve emenda minha, teve emenda do deputado Alexandre Frota, teve emenda da senadora Mara Gabrilli e teve emenda da deputada Kátia Sassi. Todas essas emendas estão aqui, ó, identificadas com a data da ordem bancária e são emendas de incremento do MAC. Exatamente. Né? E as emendas do incremento do MAC foram todas aplicadas à maternidade, sim. Não é a informação que a gente tem de lá. Pessoal, a gente acabou de sair daqui da secretaria, né? Bruno vai voltar aqui amanhã para ver os gastos discriminados. Ele tá meio cético aqui se vai receber ou se não vai receber. Mas se ele não receber, eu volto aqui e volto rápido para falar, e aí, cadê? E da próxima vez, se eu tiver que voltar, mais do que isso, eu volto com a Polícia Federal. É, porque na verdade eu ainda falei que o secretário não ia receber, né? Se tivesse apostado, tinha ganhado. Amanhã a gente vai ter a resposta para saber exatamente onde é que foi aplicado esse dinheiro. É, se eu tiver que voltar para Osasco,
Pra ver essa emenda que não discriminar os gastos, eu vou voltar com a Polícia Federal. Já vai ficar recado. É isso aí, pessoal. Amanhã eu vou publicar de novo. Vem com Bruno Santos, o futuro de rua, e vote 10000.